aqui que achou que nunca vai ter o Gush Life 2, tá aqui pra eu queimar sua mentira. Minha arma primeira é o pirulito, por causa ele tem uma coisa que quando bate nas pessoas. Essa é minha arma que eu uso só em momentos especiais. Esta arma eu uso quando me chamam de fofo, só que todo mundo escapa ainda. E esse é o chinelo que eu só uso. Que eu só uso quando vou pra praia. Eu uso o chinelo. Agora eu uso o pirulito pra eu comer. Isso daqui é pra quem for mal. Eu uso esse salto pra eu vestir. Puxa, isso era só pra eu desenhar mesmo. E esse daqui. É isso que vocês acham que eu sou fofa. Agora, um bônus. Aqui. Eu fui embora. Brincadeira. Ele tá ainda. Por que o pai Android tá fazendo isso? E por que ela tá dançando?